E nós recebemos uma triste notícia na tarde deste 5 de abril de 2022. Faleceu o maestro, o senhor Carlos Espina, depois de 72 anos de dedicação à Filarmônica Mocoquense, que completou 130 anos nesse 25 de março. Ele escolheu o dia do aniversário de 166 anos de Mococa para encerrar sua brilhante atuação. Faremos uma pequena homenagem, qualquer homenagem para ele será pequena. Eu desejo pessoalmente dar um abraço em todos os familiares, dizer que o seu Espina era uma pessoa assim que morava muito no meu coração, tenho certeza no coração de muitos mocoquenses, e dizer que ele deixou um grande legado. É isso que vale a pena. São 69 anos de banda, de filarmônica, mas é o trabalho que é mais importante. A gente lutou muito e continua lutando, dando aula de música para que a filarmônica possa crescer cada vez mais. Então é importante que o tempo de música não importa, importa o trabalho, aquilo que a gente faz com carinho, porque a filarmônica merece, porque ela é o patrimônio mais antigo de Mococa.